Fala pessoal, desde Viana aqui de volta, hoje dia 4 de agosto de 2022, quinta-feira. Estamos aqui mais um dia trazendo os dados do Açu de Castanhão. Ele hoje se encontra na cota 88 no centímetro 9. Bastante chuva na região de Jaguaribe, Nova Floresta, registrado chuva de 60 milímetros, pessoal. Graças a Deus, que agosto histórico, né? O Açu de Castanhão diminuiu 1 centímetro nas últimas 24 horas. Após o fim da quadra chuvosa, ele diminuiu 22 centímetros. Em percentual, ele está hoje com 24,14%. Isso corresponde ao volume de 1 bilhão 618 milhões de metros cúbicos. Eu já te convido a deixar aí o seu like, a se inscrever no canal Desde Viana. Quero agradecer a todos os membros, a todos que contribuem com o nosso trabalho com o canal Desde Viana. A vazão para o rio Jaguaribe continua de 11 mil litros por segundo e para o perímetro irrigado está sendo bombeado 3.500 litros por segundo. As águas do Velho Chico continuam chegando ao Açu de Castanhão a todo vapor. Já foi transferido 124, quase 125 aí, milhões de metros cúbicos do Velho Chico para o Açu de Castanhão. Comparando com o dia 4 de 8 de 2021, o Açu de Castanhão estava com apenas 11,65%. Ele está hoje com 12,49 pontos percentuais a mais. Graças a Deus, o Açu de Castanhão, desde 2015 que não alcançava esse nível. E ano passado, no dia 4 do ano passado, 8, ele tinha baixado já, pessoal, 1,19 m. E esse ano, até agora, dia 4 de 8 de 2022, baixou 22 centímetros. Só agradecer muito a Deus. E o clima está bem diferente, né? Está com os dois dias aí que o clima no Ceará está nublado. Bastante chuva. Valeu, pessoal. Até amanhã, se Deus quiser.